Irmãos e irmãs, o sepulcro está vazio. Cristo é vitorioso. A morte foi vencida e nos é dada a graça da vida nova no ressuscitado. Na alegria da ressurreição de Jesus Cristo, iniciemos esta celebração cantando. Por sua morte, a morte viu o fim do sangue derramado, a vida renasceu. Seu pé ferido, nova estrada abriu, e este novo homem, um homem enfim se descobriu. Meu coração me diz, o amor me amou e se entregou por mim. Jesus ressuscitou, passou a escuridão, o sol nasceu, a vida triunfou. Jesus ressuscitou, Jesus me amou e se entregou por mim. Os homens todos podem o mesmo repetir. Não temeremos mais a morte e a dor, o coração humano em Cristo descansou. Meu coração me diz, o amor me amou e se entregou por mim. Jesus ressuscitou, passou a escuridão, o sol nasceu, a vida triunfou, Jesus ressuscitou. Por sua morte, a morte viu o fim, o sangue derramado, a vida renasceu. Seu pé ferido, nova estrada abriu, e neste homem, o homem enfim se descobriu. Meu coração me diz, o amor me amou e se entregou por mim. Jesus ressuscitou, passou a escuridão, o sol nasceu, a vida triunfou. Jesus ressuscitou, Jesus me amou e se entregou por mim. Os homens todos podem o mesmo repetir. Não temeremos mais a morte, a dor, o coração humano em Cristo descansou. Meu coração me diz, o amor me amou e se entregou por mim. Jesus ressuscitou, passou a escuridão, o sol nasceu, a vida triunfou, Jesus ressuscitou. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Quero saudar o Padre Reginaldo, o diácono, a equipe toda de liturgia e canto, os irmãos e irmãs presentes aqui, ainda que em número limitado, no Santuário Nossa Senhora de Guadalupe, e aqueles que participam em muitos pontos do nosso país, a todos uma saudação pascal, assinalada pela alegria da vitória do Senhor em nosso favor.
Queridos irmãos e irmãs, para celebrar dignamente esta Eucaristia, ao Pai das Misericórdias, peçamos que nos conceda o seu perdão e a sua paz. Senhor, tende piedade de nós, pois pecamos contra vós. Cristo, tende piedade de nós, pois pecamos contra vós. Senhor, tende piedade de nós, pois pecamos contra vós. Mas confiamos em vossa misericórdia, nos arrependemos e nos entregamos ao vosso infinito amor. Mas confiamos em vossa misericórdia, nos arrependemos e nos entregamos ao vosso infinito amor. Deus todo misericordioso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e conduza-nos à vida eterna. Amém. Glória a Deus nos altos céus, paz na terra aos seus amados, a vós louvam, Rei Celeste, os que foram libertados. Deus e Pai, nós os louvamos, adoramos, bendizemos, damos glória ao vosso nome, vossos dons agradecemos. Senhor nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai, voz de Deus, Cordeiro Santo, nossas culpas perdoai. Vós que estáis junto do Pai, como nosso intercessor, acolhei nossos pedidos, atendei nosso clamor. Vós somente sois o Santo, o Altíssimo Senhor, com o Espírito Divino, de Deus Pai no esplendor. Amém. Oremos. Isto. Ó Deus, por vosso Filho unigênito, vencedor da morte, abristes hoje para nós as portas da eternidade. Concedei que, celebrando a ressurreição do Senhor, renovados pelo vosso Espírito, ressuscitemos na luz da vida nova. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. A ressurreição de Cristo inicia um tempo novo, a ser vivido na busca das coisas do alto e na prática dos seus ensinamentos. Ouçamos. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Pedro tomou a palavra e disse: Vós sabeis o que aconteceu em toda a Judéia, a começar pela Galiléia, depois do batismo pregado por João. Como Jesus de Nazaré foi ungido por Deus com o Espírito Santo e com poder. Ele andou por toda parte, fazendo bem e curando a todos que estavam dominados pelo demônio, porque Deus estava com ele. E nós somos testemunhas de tudo o que Jesus fez na terra dos judeus e em Jerusalém. Eles o mataram pregando numa cruz, mas Deus
o ressuscitou no terceiro dia, concedendo-lhe manifestar-se, não a todo o povo, mas às testemunhas que Deus havia escolhido. A nós, que comemos e bebemos com Jesus, depois que ressuscitou dos mortos. E Jesus nos mandou pregar ao povo e testemunhar que Deus o constituiu juiz dos vivos e dos mortos. Todos os profetas dão testemunho dele. Todo aquele que crê em Jesus recebe em seu nome o perdão dos pecados. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O responsório hoje é o Salmo 117 e sua antífona é: este é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremo-nos e nele exultemos todos. Este é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremo-nos e nele exultemos. Salmodiemos. Este é o dia que o Senhor fez para nós, alegremo-nos e nele exultemos. Este é o dia que o Senhor fez para nós, alegremo-nos e nele exultemos. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. A casa de Israel, agora o diga. Eterna é a sua misericórdia. Este é o dia que o Senhor fez para nós, alegremo-nos e nele exultemos. A mão direita do Senhor fez maravilhas, a mão direita do Senhor me levantou. Não morrerei, mas ao contrário viverei, para cantar as grandes obras do Senhor. Este é o dia que o Senhor fez para nós, alegremo-nos e nele exultemos. A pedra que os pedreiros rejeitaram, tornou-se agora a pedra angular. Pelo Senhor é que foi feito tudo isso. Que maravilhas Ele fez aos nossos olhos. Este é o dia que o Senhor fez para nós, alegremo-nos e nele exultemos. Este é o dia que o Senhor fez para nós, alegremo-nos e nele exultemos. Leitura da carta de São Paulo aos Colossenses. Irmãos, se ressuscitastes com Cristo, esforçai-vos por alcançar as coisas do alto, onde está Cristo sentado à direita de Deus. Aspirai as coisas celestes e não as coisas terrestres. Pois vós morrestes e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Quando Cristo, vossa vida, aparecer em seu triunfo, então vós aparecereis também com Ele, revestidos de glória. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Cantemos a sequência. Cantai, cristãos, afinal, salve a vítima pascal, Cordeiro inocente, o Cristo,
abriu-nos do Pai o aprisco, por toda ovelha imolado, do mundo lava o pecado, do elão forte, mais forte, é a vida que enfrenta a morte, o rei da vida cativo, é morto, mas reina vivo. Responde, pois, ó Maria, no teu caminho que havia, vi Cristo ressuscitado, o túmulo abandonado, os anjos da cor como o sol, dobrado ao chão o lençol, o Cristo que leva aos céus, caminha à frente dos seus, ressuscitou de verdade, ó Rei, ó Cristo, piedade. Com alegria, aclamemos ao Santo Evangelho cantando. Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. No primeiro dia da semana, Maria Madalena foi ao túmulo de Jesus, bem de madrugada, quando ainda estava escuro, e viu que a pedra tinha sido retirada do túmulo. Então ela saiu correndo e foi encontrar Simão Pedro e o outro discípulo, aquele que Jesus amava. Eles disse: tiraram o Senhor do túmulo e não sabemos onde o puseram. Saíram então Pedro e o outro discípulo e foram ao túmulo. Os dois corriam juntos, mas o outro discípulo correu mais depressa que Pedro e chegou primeiro ao túmulo. Olhando para dentro, viu as faixas de linho no chão, mas não entrou. Chegou também Simão Pedro, que vinha correndo atrás, e entrou no túmulo. Viu as faixas de linho deitadas no chão e o pano que tinha estado sobre a cabeça de Jesus,
não posto com as faixas, mas enrolado num lugar à parte. Então entrou também o outro discípulo, que tinha chegado primeiro ao túmulo. Ele viu e acreditou. De fato, eles ainda não tinham compreendido a Escritura, segundo a qual ele devia ressuscitar dos mortos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Uma vez mais, quero saudar o Padre Reginaldo, o Diácono Kleberson, colaborador de sempre, toda a equipe de liturgia e cantos, também os cinegrafistas, nunca aparecem, nunca são vistos, mas estão sempre aqui, a colaborar com todos nós. Vamos tentar, queridos irmãos, queridas irmãs, se possível for, contar também com a imaginação para compreender o que o evangelista pretende dos seus leitores. Vamos aqui com o Evangelho. No primeiro dia da semana, Maria Madalena foi ao túmulo de Jesus. Bem de madrugada, tudo estava escuro, e viu que a pedra tinha sido retirada do túmulo. Porque o detalhe do primeiro dia da semana, essa datação, que interesse tem para o evangelista e para o leitor? Poderia ser apenas um informe cronológico, mas vale lembrar, meus caros, o evangelista conhece profundamente o Antigo Testamento. Em sua mente está bem presente que a narrativa da criação, esta aconteceu em uma semana. O primeiro dia da semana, uma nova semana, uma nova criação. Quando a vida vence a morte, é como se o projeto primeiro do Criador estivesse vivenciando aquele sonho primeiro de quando Deus criou o homem e a mulher, que nunca tivessem dele se separado. Eu falei, vamos tentar nos vestir da veste dos protagonistas. Maria Madalena foi ao túmulo de Jesus, bem de madrugada, quando ainda estava escuro. Bastaria dizer, bem de madrugada,
a escuridão já é por si mesma suposta, é noite profunda, mas no Evangelho de João, a escuridão é símbolo do domínio do mal, é sinônimo de trevas. Na escuridão, não falo das nossas escuridões iluminadas pela eletricidade, destas coisas não havia época. Escuridão, sem rumo, sem direção, sem metas, desorientação, mas um pouco mais, pecado, dureza, trevas, predomínio do mal. O mundo está em trevas porque o Senhor, fonte da vida, fora crucificado por inimigos, sepultado por amigos, mas agora está dentro de um túmulo. Viu que a pedra tinha sido retirada do túmulo. Ela ainda não conhece a realidade, ainda não percebera o alcance do anúncio da ressurreição. Fora procurar quem ela muito tinha amado, porque por ele tinha sido muito perdoado. Tudo se afigurava desolação. A pedra estava retirada. Não conseguia imaginar que aquela casa da morte, ilustrada perfeitamente aí na sua tela, querido telespectador, quem olha parece que vê traços de escuridão, domínio da morte, soberania de quem não ama a humanidade. Saíram, ou melhor, foi até Pedro e João, tiraram o Senhor do túmulo, não sabemos onde o colocaram. No Evangelho de João, várias foram as enunciações acerca da ressurreição, mas mais do que aquela ressurreição de Lázaro, não conheciam. Lázaro saíra do túmulo, mas foi apenas revitalização de um corpo. Mais tarde, morreu. Aquela foi um milagre, a ressurreição de Lázaro, mas não foi a salvação. A humanidade não precisa de milagres, precisa sim da salvação de Deus. Vamos com o evangelista. Saíram então Pedro e o outro discípulo, foram ao túmulo, corriam juntos, um mais do que o outro. Chegou primeiro ao túmulo, olhou, as faixas estavam no chão, mas não entrou. O que tem o evangelista que detalhar que um correu mais do que o outro? Caramba, precisa isso, Senhor evangelista? Que detalhe! A figura se até inútil, nem tanto. O Evangelho foi escrito lá pelos anos 95, depois de Cristo, mais de 50 anos depois da ressurreição, e as comunidades já experimentavam no seu interno algumas divisões.
confrontos, diferenças, contrastes, rivalidades, invejas se impunham, lideranças eram disputadas, enfim, havia traços de desfiguração. Então o evangelista oferece ao seu leitor, por nuances de suas frases, um chegou antes, esperou. Detalhe irrelevante? Não. Pretende o evangelista do seu leitor de qualquer época, nem mesmo a verificação do lugar do ressuscitado é capaz por si só de criar a unidade, se essa não for uma escolha e uma opção de todos os discípulos. Para que a divisão não se instaurasse, eis o evangelista, que quem é mais forte, compreenda, acolha, espere, abra caminhos para os mais fracos. Não é quem tem mais razões, é quem tem mais caridade, melhores expressões de fraternidade, atitudes de respeito à fraqueza do outro. Isto vale para o nosso tempo. Como se briga por pouco, quanta tensão gratuita. Já temos tensões compreensíveis e justificáveis. A pandemia nos é motivo de muito sofrimento. Mas, por vezes, por razões quase ridículas ou mais do que isso, até quando a temática se torna é a situação do país, a realidade do povo, ou mais, quando entramos em questões de política, cristãos se condenam, embora creiam, digam crer no ressuscitado. De cada um, de cada cristão, de cada discípulo que queira seguir o Senhor Jesus, ele sairia do túmulo e pediria a cada um: não grite, não ofenda, só pronuncie palavras que proponham a unidade. Fale somente o que vale mais do que o silêncio. Isto para salvaguardar a vida comunitária. Assim João, o autor do Evangelho, viu as faixas de linho deitadas no chão e o pano que tinha estado sobre a cabeça de Jesus, não colocado junto das faixas, mas dobrado num lugar à parte. Também aqui, por que dobrado num lugar à parte o pano que cobria o corpo? É uma informação, sim, mas não apenas informação. O Senhor é soberano sobre a morte. Dobrar o lençol que envolvia o corpo, esta informação, aparente apenas informação, indica que não existe mais nenhum poder que possa, nenhuma força que possa impedir o Senhor Jesus de oferecer uma imagem segura de que Ele ressuscitou. Não há nada que impeça sua soberania sobre tudo o que faz mal à humanidade.
a morte. Era tida à época como o pior dos males à humanidade. De fato, não há nenhuma dor que fira tanto quanto a da morte. Para quem vai, afigura-se o fim. Para quem permanece, não se afigura, é a realidade, a separação, ruptura, distanciamento. E quanta dor, nesses tempos de pandemia. O outro discípulo entrou, aquele que tinha chegado primeiro ao túmulo. Ele viu e creu. Crer também aqui. Viram que o túmulo estava vazio, mas não o viram ressuscitar e ou ressuscitado. Em outras palavras, a ressurreição não é o resultado de lógica matemática, que cada um é chamado a crer por argumentos a quem ninguém pode redarguir, face aos quais ninguém pode contrapor-se. Não é assim. É o gesto de fé de quem se abandona, de quem confia, de quem sabe que não tem domínio sobre a morte, mas entrega a sua vida em favor de uma verdade que supera qualquer lógica humana. Quais as experiências que podemos ter para constatar que não há outra verdade que vença qualquer lógica humana? Qual a experiência possível? A alegria de ser irmão, a capacidade de perdoar, as disposições à partilha, as motivações a promover a paz. As lógicas humanas perdem explicação, mas as experiências de fé promovem a libertação. Concluo. Depois de celebrar hoje a Páscoa do Ressuscitado, continuaremos no nosso dia a dia. O que fazer? Por onde começar? O evangelista tem uma sugestão a cada um de nós. O discípulo esperou que o irmão mais fraco também o alcançasse. Aquele frágil, ou aquele que nos custa aceitar, o gesto de acolhimento nos fará parecidos com aqueles que contemplaram o lugar do ressuscitado. Dizer Feliz Páscoa não seria então uma felicitação coloquial, mas é o desejo de um caminho de experiência fraterna. Para nós todos, Feliz Páscoa. Ponhamo-nos em pé, juntos professemos a nossa fé. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor,
que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Queridos irmãos e irmãs, confiantes, ao Pai falemos as nossas esperanças em linguagem de súplicas e de preces. Rezemos para que sua providência nos agracie com sua força, para que em tempos tão difíceis, tão contrastantes e ao mesmo tempo tão sofridos, possamos ser sinal de unidade e de esperança. Juntos rezemos. Pela vossa ressurreição de vosso Filho, ouvi-nos, Senhor. Senhor, sustentai o Papa Francisco, os bispos, em especial nosso arcebispo Dom José Antônio Peruso, os presbíteros e os diáconos, em seus ministérios, para que possam testemunhar sempre mais os sinais da ressurreição de Cristo, pelo exercício da humildade, da ternura e da justiça, nós vos pedimos. Pela ressurreição de vosso Filho, ouvi-nos, Senhor. Senhor, iluminai os governantes, para que governem com justiça e direito, sendo sensíveis aos sofrimentos e à dignidade de vosso povo, nós vos pedimos. Pela ressurreição de vosso Filho, ouvi-nos, Senhor. Senhor, olhai por todas as vítimas da Covid-19. Dai conforto e saúde aos que se encontram infectados. Consolo às famílias enlutadas. E livrai os vossos filhos e filhas deste mal. Nós vos pedimos. Pela ressurreição de vosso Filho, ouvi-nos, Senhor. Senhor, fortalecei a todos nós, para que busquemos sempre as coisas do alto, sejamos testemunhas da ressurreição e anunciadores da boa nova de vosso reino. Nós vos pedimos. Pela ressurreição de vosso Filho, ouvi-nos, Senhor. Agora uma oração silenciosa por aqueles profissionais da saúde, pelo Brasil afora, que andam cansados, esgotados, tensos, ansiosos, feridos interiormente pelo excesso de trabalho. Por eles peçamos que o Espírito Santo, em favor deles, peçamos que o Espírito Santo seja sua força, sustente-os, pois são eles os que mais lutam pela vida nesse tempo. Por eles rezemos. Pela ressurreição de vosso Filho, ouvi-nos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor Deus. Ouvi-nos, Pai amoroso. São preces esperançosas de filhos vossos, que querem encontrar e perceber o ressuscitado, aderir à sua palavra e conhecer, experimentar o amor que de vós procede. Por Cristo nosso Senhor.
Amém. Ofereçamos a Deus, com os dons do pão e do vinho, os frutos de renovação desta Páscoa. Você que nos acompanha pelos meios de comunicação, participe da segunda etapa da campanha do telhado para cobrir a casa da Mãe de Guadalupe. Cantemos. Minha vida tem sentido cada vez que eu venho aqui. Faço meu pedido de não me esquecer de ti. Meu amor é como este pão que era trigo que alguém plantou, depois colheu. Depois tornou-se salvação e deu mais vida e alimentou o povo meu. Eu te ofereço vinho e pão, eu te ofereço meu amor. Depois encheu-se de carinho e deu mais vida e saciou o povo meu. Eu te ofereço vinho e pão, eu te ofereço meu amor, eu te ofereço. Rezemos, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja acolhido por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para a glória do Seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Transbordando de alegria pascal, nós vos oferecemos, ó Deus, o sacrifício pelo qual a vossa Igreja maravilhosamente renasce e se alimenta. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação.
na verdade é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo o lugar, mas sobretudo nesta noite em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele é o verdadeiro Cordeiro que tira o pecado do mundo. Morrendo, destruiu a morte e, ressurgindo, deu-nos a vida. Transbordando de alegria pascal, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos para celebrar a vossa glória, cantando a uma só voz. Pai de misericórdia, quem sobem nossos louvores, nós vos pedimos por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que abençoeis estas oferendas apresentadas ao vosso altar. Abençoai nossa oferenda, ó Senhor. Nós as oferecemos pela vossa Igreja Santa e Católica. Concedei-lhe paz e proteção, unindo-a num só corpo e governando-a por toda a terra. Nós as oferecemos também pelo vosso servo, o Papa Francisco, pelos nossos bispos e por todos os que guardam a fé que receberam dos apóstolos. Conservai a vossa Igreja sempre unida. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas e de todos os que circundam este altar, dos quais conheceis a fidelidade, a dedicação em vos servir. Eles vos oferecem conosco este sacrifício de louvor por si e por todos os seus e elevam a vós as suas preces para alcançar o perdão de suas faltas, a segurança em suas vidas e a salvação que esperam. Lembrai-vos, ó Pai, de vossos filhos. Em comunhão com toda a Igreja, celebramos o dia santo da ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo. Veneramos também a Virgem Maria, Nossa Senhora de Guadalupe, seu esposo São José, os santos apóstolos e mártires, Pedro, Paulo, André, Tiago, João, Tomé, Tiago, Felipe, Bartolomeu e Mateus, Simão e Tadeu, Lino, Cleto, Clemente, Sisto, Cornélio, Cipriano, Lourenço e Crisógono, João e Paulo, Cosme e Damião, e todos os que vossos santos, por seus méritos e preces, concedei-nos sem cessar a vossa proteção, por Cristo Senhor nosso. Amém. Em comunhão com toda a Igreja, aqui estamos. Recebei, ó Pai, com bondade a oferenda dos vossos servos e de toda a vossa família. Nós a oferecemos também por aqueles que fizestes renascer, pela água e pelo Espírito Santo, dando-lhes o perdão de todos os pecados. Dai-nos sempre a vossa paz, livrai-nos da condenação eterna, e acolhei-nos entre os vossos eleitos. Dignai-vos, ó Pai, aceitar e santificar estas oferendas, a fim de que elas se tornem para nós
o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão em suas mãos, elevou os olhos a vós, ó Pai, deu graças e o partiu, e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da paixão do vosso Filho, da sua ressurreição dentre os mortos e gloriosa ascensão aos céus, nós, vossos servos e também vosso povo santo, vos oferecemos, ó Pai, dentre os bens que nos destes, o sacrifício perfeito e santo, pão da vida eterna e cálice da salvação. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Recebei, ó Pai, esta oferenda que recebestes, como recebestes a oferta de Abel, o sacrifício de Abraão e os dons de Melquisedeque. Nós vos suplicamos que ela seja levada à vossa presença, para que ao participarmos deste altar, recebendo o corpo e sangue do vosso Filho, sejamos repletos de todas as graças e bênçãos do céu. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas. Sétimo dia, Almir Sansão, Ana Pereira, Antônio Estopa, Aparecida de Jesus, Carlos Saraiva, Elevítico Salvador, Esther Pagnocelli, Francisco Santos, Germano Ferrari, José Luz, Josvelina Silva, Maria Ferreira, Maurício Roters, Pedro Prado, que partir desta vida, marcados com o sinal da fé. A eles e a todos os que adormeceram no Cristo, concedei a felicidade, a luz e a paz. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. E a todos nós, pecadores, que confiamos a vossa misericórdia, concedei não por nossos méritos, mas por vossa bondade, o convívio dos apóstolos e mártires João Batista, Estevão, Matias, Barnabé, Inácio, Alexandre, Marcelino e Pedro, Felicidade Perpétua, Águeda, Luzia, Inês, Cecília, Anastácia e todos os vossos santos. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por ele não cessais de criar e santificar esses bons bens e distribuí-los entre nós.
Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Com confiança, rezemos ao Pai que esta oração com o Filho, com Jesus, ajude-nos a ser mais irmãos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus que tira todo o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva. Neste momento, você que nos acompanha pelos meios de comunicação, faça junto a oração para a comunhão espiritual. Meu Jesus, eu creio que estás presente no Santíssimo Sacramento. Amo-vos sobre todas as coisas e minha alma suspira por vós. Mas como não posso receber-vos agora no Santíssimo Sacramento, vinde ao menos espiritualmente ao meu coração. Cantemos. Antes da morte e ressurreição de Jesus, ele na ceia quis se entregar. Deus sem comida e bebida para nos salvar. E quando amanhecer o dia eterna, plena visão, ressurgiremos por crer.
nesta vida escondida no pão. E quando amanhecer o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. Para lembrarmos a morte e a cruz do Senhor, nós repetimos como Ele fez, gestos, palavras, até que volte outra vez. E quando amanhecer o dia eterno, plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. E quando amanhecer o dia eterno, plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. Este banquete alimenta o amor dos irmãos e nos prepara a glória do céu. Ele é a força da caminhada para Deus. Amanhecer o dia eterno, plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. E quando amanhecer o dia eterno, plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. Vem rolar as pedras do caminho. Vem rolar as pedras do caminho. Não há por que temer se estás comigo. Não vou recuar nem desanimar. Do que hoje vejo o fim, ele rompe o amanhã para recomeçar. Pedras vão rolar da minha vida. Pedras vão rolar da minha história. Na sua força venço batalhas, pelo seu nome caem muralhas. Pedras vão rolar da minha vida. Pedras vão rolar da minha história. A grande pedra já rolou, o sepulcro vazio ele deixou. Oremos. Um pouquinho mais próximo. Guardai, ó Deus, a vossa igreja sob a vossa constante proteção, para que, renovados pelos sacramentos pascais, cheguemos à glória da ressurreição. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Só gostaria de agradecer a todos os voluntários e colaboradores que de forma tão intensa trabalharam nesta Semana Santa, tanto da Associação Evangelizar quanto do Santuário. Hoje um dia intenso, 4 mil eucaristias foram distribuídas,
desde as 8 ao meio-dia, é a quarta missa. Que Deus abençoe a todos que se esforçaram tanto. Agradecer a todos os técnicos, a todos os diretores da associação, também do santuário, que possam ter as bênçãos de Deus. Deixei por último, mas não por ser menos importante, mas quero agradecer a Dom Peruso, que celebrou conosco domingo de Ramos, quinta-feira nos Santos Olhos, quinta-feira à noite e hoje, fechando esse tríduo e esse dia de Páscoa. É sempre uma alegria tê-lo conosco, Dom Peruso. É sempre gratificante celebrar com o Senhor e ouvir, beber da fonte da palavra que o Senhor com tanta propriedade nos apresenta. O Senhor sempre é bem-vindo, está sempre em casa. A casa é sua. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que o Deus Todo-Poderoso vos abençoe nesta solenidade pascal e vos proteja contra todo o pecado. Amém. Aquele que nos renova para a vida eterna pela ressurreição do seu Filho, vos enriqueça com o dom da imortalidade. Amém. E vós que transcorridos os dias da paixão do Senhor, celebrais com alegria a festa da Páscoa, possais chegar exultantes à festa das eternas alegrias. Amém. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Com a alegria do Cristo ressuscitado, ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Aleluia, aleluia. Graças a Deus. Aleluia, aleluia. Pedras vão rolar, cantemos. Lembrando depois, quem quiser a água benta, vai ser bem ainda para agora. E lembrando, a semana inteira é semana da Pascuela. Você que está em casa, venha celebrar conosco, 7:30, meio-dia. Pedras vão rolar da minha vida, pedras vão rolar da minha história. Na sua força venço batalhas, pelo seu nome caem muralhas. Pedras vão rolar da minha vida, pedras vão rolar da minha história. Exército de Maria, sou teu servo fiel.
preceito de Maria. Levamos no peito a cruz do Senhor. Somos guardiões da rainha. O manto sagrado é o nosso escudo. Filhos de Maria, consagrados pela mão, em ordem de batalhas, de joelhos no chão, com o terço na mão. Soberana Rainha do céu, exército de Maria, sou teu servo fiel. Soberana Rainha do céu, exército de Maria, sou teu servo fiel. Sou